Fala, cupizeiro, beleza? Galerinha, estamos aqui hoje para mais um vídeo. Porque esse vídeo aqui, mano, vai ser da hora. Porque eu consegui, galera, achar o... Não era um problema assim, mas era uma cagada. Tá ok. Então, galera, que é assim, ó, o Vecão tava falhando, né? O Vecão tava falhando e a gente eu não achava o BO do Vecão. Porque eu sou um cara assim, galera, eu só levo no mecânico se eu não conseguir achar o problema mesmo, entendeu? Os mecânicos que estão vendo esse vídeo aí vai ficar doido. Então, galera, foi assim, ó, fui lá, fiz o teste, até achei que fosse vela. Fui lá, olhei vela. Não, a vela tá suave. Beleza. Fui lá, não, deve ser os cabos de vela. Fui lá, olhei os cabos de vela e nada. Nadinha. Fui lá pra bobina, né? Falei, vai ser a bobina. Tomei um choque, galera. do primeiro cilindro. Depois eu vou pôr o vídeo aí. Choque do primeiro cilindro. Galera, que choque foda. Mas faz parte. Bom, não era a bobina também. Aí eu, mano, se não for isso daí, mano, deve ser a bomba. A bomba de combustível. Aí eu fiz uns testes, pesquisei. Aí eu, é certeza que é a bomba. Porque todos os problemas que estão apresentando indica que é a bomba. Tava falhando, você pisava, na hora que você pisava ele não rodava lisinho, ele morria. Às vezes você tava andando de boa, ele falhava e morria. Então, galera, você que tá vendo esse vídeo aí, ó, você tem que ficar ligeiro que isso daí, e todos esses problemas, indica que é a bomba. Pode indicar que é a bomba. Faça os testes, né? Você pode pegar... Por exemplo, e fazer os testes da bobina. Você pode fazer o teste dos cabos de vela, da vela. Tudo você pode ir fazendo os testes pra tentar achar o problema. Porque quando tá falhando assim, são esses componentes: cabo de vela, bobina, bomba de combustível. Pode englobar tudo isso daí, galera. Tá um pouco escuro porque tá escuro aqui e eu tô gravando pelo celular, então não tem como deixar zero, entendeu? Ótimo, tá? E aí pode englobar tudo isso daí, galera. Eu fui lá, mexi na bomba. Não, já que é a bomba, fui lá e comprei a bomba. Cagada, hein, galera? Cagada eu fiz. Fui lá e comprei a bomba. No que eu comprei a bomba, fui montar a bomba não era igual. Aí eu falei, mano, caramba, eu ia fazer mal gambiarra, ia lá cortar. Porque assim, o chicote dele era diferente. Aí eu falei, eu vou cortar essa porra, quer que se for. Vou cortar, ia fazer uma gambiarra da hora. Aí meu irmão falou, não, mano, vai lá, troca, ou não coloca não, mano, porque senão não vai ficar da hora, vai ficar zoado, esse bagulho é mó perigoso. Aí, né, ele falou isso, eu falei, mano, pode crer, verdade isso daí que você falou. Vou fazer, tô nem aí. Brincadeiras à parte. Cheguei lá, montei a bomba. Eu peguei e montei a bomba bonitinho. Aí eu olhei lá, no que eu olhei lá, o plugzinho onde vai o chicote, galera, ele tá logo quebrado, a travinha dele. Aí eu, caramba, mano, o negócio era pra estar perfeitinho, pai, pum. Que nada. Peguei e fiz o quê? Apertei, montei bonitinho, deixei perfeitinho, todas as travinhas, tudo bonitinho. Galera, não era que era isso mesmo? Era mau contato do chicote da bomba de combustível. Mano, e eu gastei dinheiro, mano, eu paguei R$150 na bomba de combustível, pra no final ser um chicote mal plugado. Então, galera, você que tá vendo esse vídeo, mano,
sempre bom, se, por exemplo, você que é um cara igual eu que gosta de cutucar nos negócios, dá uma olhada, porque às vezes é um chicote mal plugado, é um chicote que desconectou, talvez o cara que trocou acabou quebrando, né? O antigo dono acabou quebrando a travinha, porque é um negócio que se você não troca a bomba não tem chance de quebrar. Aí acabou quebrando, galera. E então eu fui lá e mexi. Aí na hora que eu mexi, falei, não, acho que é isso mesmo. Vou dar umas voltas. Galera, dá umas pisadas. Puta, tá, caralho. Quem é do meu bairro aí, ó, olhou, falou, mano, o homem tá doido. O homem tá doido, é o verdadeiro cupideiro mesmo. Aí eu, eita. Fui lá, fiz uns testes. Mano, nada de falhar. Peguei uma subida, pisei. Nada de falhar. Aí eu, porra, mano, que da hora, né? Da hora. Aí tô aqui, ó, fazendo um teste, né? Pra ver como que ficou, ó. Tá rodando lisinho, ó. Terceira. Então, galera, aí eu vi que é realmente um plug, ó. Tá rodando lisinho, ó. Só tem gasolina pra acelerar, hein? Ó. Reduzindo. Tem que ter gasolina pra acelerar, porque o Vecão vai beber pra caramba. Eu vou mostrar a pista pra vocês. Entendeu? Vou mostrar a pista pra vocês, que aí fica melhor, né? Vou mostrar minha cara linda. Você é louco? Tem gasolina, galera. Tem gasolina pra acelerar o danado anda. Porque tá na reserva aqui, né? Então não vou desgoelar muito não, porque senão a bomba não vai aguentar, né? Vai esquentar e pode zoar. Aí realmente vai zoar a bomba. Mas caso contrário, ó, de quintinha, ó, crescendo. Então, galera, eu vou dar uma abastecida nele ali, né? Porque não tem gasolina que chega, né? Pensa no carro que bebe pra caramba, é isso. Tem carro, tem Vectras econômico e tem o meu beberrão virado girar, bebe mais que o Opala. Entendeu, galera? Então eu vou pegar um trechinho ali, vou dar uma acelerada da hora com ele. Mas antes disso eu vou dar uma abastecida. Mas vocês viram, né? Ele tava engasgando até de quinta, galera. Se você pisasse, ó. Entendeu, galera? Então o carro tá rodando. E eu senti que o carro ficou mais forte. Mas aí, galera, vou abastecer ali rapidão. Colocar os delão. e vou pegar um trechinho aí, dar uma acelerada boa com ele. Fechou? Então, galerinha, abasteci aqui, né? Fui os delão. Quanto que tá a gasolina aí, galera? Deixa no comentário aí. Porque aqui tá 5,49 a gasolina comum. Será que tá caro? A gasolina tá valendo ouro, rapaziada. Vê se pode uma coisa dessa. Já foi a época de pagar barato no combustível, né? Só sai barato da refinaria. Quando chega aqui os impostos, tudo isso daí, cê é louco, dá pra não. Dá pra ninguém não. Vou dar uma voltinha e aquela acelerada potente. Vamos ver se o Vecão tá andando mesmo.
Eu vou deixar gravando, né? Como é que aparece um bicho doido igual nós assim, ó. Gosto de dar uma acelerada. E galera, eu tô pensando em lançar uns adesivinhos, hein, do cupinzeiro. Vou começar lançando um pro meu carro, vou colocar e tal. Acho que vai ajudar bastante a divulgar o canal, né? E o Vecão representa a quebrada. O Vecão tá bonito, tá inteiro. Eu vou fazer outro vídeo, galera, fazendo uma demonstração completa do Vectra, né? Cê é louco, o Vecão tá andando muito, mano. Não é possível. Um fiozinho mal plugado dá tanta diferença assim, galera. E falar pra você, a cagada que eu fiz foi ter comprado a bomba de combustível. Mas assim, galera, eu vou tentar desenrolar, né? Pra ver se eu troco, se eu pego essa bomba e troco por outra coisa, né? Sei lá, um LED. Pra não sair no prejuízo. Ainda bem que o chicote não plugou, né? Porque eu ia fazer cagada. Ainda bem que o chicote não plugou. Se tivesse plugado, né? Não ia ter serventia, né? Porque a bomba não tava quebrada, o que tava era com mau contato. Um fiozinho, galera. Pra gente ver, né? Como uma coisa mínima faz diferença, né? Porque você vê um motorzão desse e tal, né? Ó. Ai. Você vê um motorzão desse, né? Um fiozinho, um motorzão grande, com um fiozinho mal plugado fazendo uma diferença, né? Dá um estrago extraordinário, né? Porque assim, vocês viram contra o Ômega, o Vectra contra o Ômega. Se vocês não viram, eu vou deixar no card aí, ó. Sei lá, nem sei como que faz isso daí, eu vou aprender. Aí eu vou deixar aí pra vocês dar uma olhada, entendeu? Porque tava falhando muito, ele morria na hora. Na hora do vamos ver, ele morria, entendeu? Aí eu, não dá não. Então, tá na bom, um fiozinho fez tanta diferença assim. E, pô, mano, o carro tá andando muito, mano, muito mesmo, entendeu? Então, poxa, mano, da hora. Pelo menos eu tomei um choque. Entrei no prejuízo, né? Porque não entrei no prejuízo literalmente, mas entrei no prejuízo por ter comprado uma bomba. E era um negócio simples, entendeu? Mas eu aprendi, né, galera? Eu aprendi, sei lá, ver que se a bomba tá... A bobina de combustível tá funcionando. Eu aprendi a dar uma olhada na vela pra ver se a vela tá boa, se tá subindo óleo ou algo do tipo, entendeu? São coisas que, tipo, é uma hierarquia, né? Uma coisa liga a outra, tá ligado? Então, foi assim que eu aprendi cutucando. Meu pai falou, você tem que levar no mecânico. Eu levei uma esculacha, né? Porque ele pediu pra eu levar no mecânico, eu não quis levar, quis cutucar. Gastei o dinheiro da bomba, mas em compensação aprendi a trocar uma bomba. Mexer em vela, mexer em bobina e mexer um monte de coisa, entendeu? Tipo, nesse vamos ver aí, eu tive conhecimento, né? Aprendi algumas coisinhas, entendeu? Então, pô, mano, da hora. Legal, tem que levar no mecânico. Ô, galera, se você tem condições, leva no mecânico, entendeu? Leva no mecânico. Ó. Tchau, Ford Ka. Acelera com o Vecão não, hein? Falando com o pessoal aqui, você tá interrompendo a minha conversa, entendeu, galera? Então, pô, mano, se você tiver condições, galera, leve no mecânico. Se você não tem condições igual eu e é um cara curioso, aproveita a oportunidade pra aprender sempre alguma coisa nova. Carro, seja no carro, seja numa moto, seja em casa, qualquer coisa, mano, aprenda, mano. Procura aprender, porque lá na frente
você vai precisar. Então galera, ó, vou mostrar pra vocês uma retomada, vamos dizer, de quarta aí, pra mostrar que o vecão tá bala. Relaxa. Então galera, aí ó, coloquei na mão, né, peguei na mão aqui o celular pra mostrar pra vocês, né, que o danado aqui tá nervoso, ó. Quarta, hein, ó. Aproveitar que não tem ninguém, ó. Poxa, não sei quanto que pegou, mas que deu mais de 160 deu. Então galera, tá, poxa, pra vocês verem que o vecão tá andando pra caramba, né? Então eu vou colocar de novo normal, né? E gravar pra mostrar pra vocês. Vocês viram, galera? Tá, poxa, aí o vecão ficou bala, mano. Poxa, mano, eu tô desacreditado ainda, mano. Como pode um fiozinho ter feito um estrago desse? Papo, sério mesmo, não tô acreditando. Ainda bem que a gente, graças à nossa curiosidade, nós conseguimos resolver o problema. Mas enfim, galera, essa foi a intenção do vídeo de hoje, né? Além de demonstrar o resultado que o vecão trouxe, mostrar o desempenho, eu trouxe pra vocês também um conselho, né? Não sei, curioso. Porque, pô, mano, vai ajudar pra caramba vocês. Então galera, sejam curiosos, procure aprender alguma coisa, sei lá. Pode ser uma coisinha besta, sei lá, um negócio simples que pode ter uma serventia muito grande. Por exemplo, sei lá, trocar uma tomada, mano. Galera, procura sempre cutucar, mano. Porque não importa, não tem essa de, é serviço pra homem, é serviço pra mulher. Seja homem, acabar com aquele legado, né? Tipo, mulher na cozinha, homem trabalhando, entendeu? Vamos mudar isso daí, galera. Vamos procurar o nosso desenvolvimento. Eu não sou um cara foda, procuro ser, né? Tento, né? Se esforço pra isso, mas a gente vai vivendo, né? Vai vivendo, aprendendo umas coisinhas, né? Coisas simples que provavelmente traz um resultado grande. Por exemplo, um fiozinho pequeno que trouxe um desempenho do caralho com o outro, entendeu? Então galera, fica aí, ó, com esse vídeo, com essa ideia. Galera, deixa um comentário, deixa alguma coisa construtiva aí, bola alguma coisa pra nós, pra gente trazer mais conteúdo pra vocês, entendeu? Então, viseiros, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto, galera.